Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam muitíssimo bem-vindos ao canal JG Voando com Drone, o deck da Praia do Bom Abrigo, aqui na região continental de Florianópolis, é o ponto de partida deste vídeo filmado num belíssimo sábado de sol com o drone DJI Mini 3 Pro. Já disse de onde eu decolei, já disse que drone eu usei, e agora só me resta dizer a você, meu amigo, que você pode se inscrever aqui no canal, você pode deixar um like para mim, não paga nada, não custa nada, e você me ajuda, ajuda o canal a crescer, ajuda a prestigiar o meu trabalho e ajuda a fazer com que o YouTube mostre os meus vídeos para mais pessoas. Convido você também para se inscrever lá nas redes sociais, vou deixar aqui os perfis, e também para que você conheça e se inscreva no curso de produção e edição de vídeos de drone, que está disponível lá no Hotmart, o link está aqui na descrição desse vídeo. É um curso para você que quer fazer vídeos de mais qualidade, para que você tenha mais visualizações e para, se você trabalha com drone, que os seus vídeos tenham mais valor, possam ser vendidos por um preço ainda melhor. É isso aí, meus amigos. Olhem só o visual que nós temos aqui, lá de cima, lá das alturas, até os pássaros já vieram aqui dar uma conferida no que era aquele invasor ali do seu espaço aéreo, o drone DJI Mini 3 Pro. Mas vejam a beleza deste lugar. Nós estamos aqui na Praia do Bom Abrigo, que fica aqui na parte continental da cidade. Fica mais ou menos 5 a 6 quilômetros do centro da cidade. É uma prainha que fica aqui no final aqui do bairro de Coqueiros. Você vem da ilha em direção ao continente, aí pega a esquerda, atravessa todo o bairro de Coqueiros. Quando chega lá no final, tem a rótula, pega a direita, sobe a rua João Meirelles e depois desce à esquerda. Você vai chegar nesse lugar bucólico, nesse lugar cheio de árvores, nesse lugar cheio de vida, cheio de mar e nesse lugar cheio de sombra e água fresca. Por que que esse lugar aqui se chama Bom Abrigo? Dizem, reza a lenda, que aqui antigamente as pessoas vinham para se abrigar do sol, para pegar uma sombra, para contemplarem o mar, para pescar, para pegar uma fresca ali embaixo das árvores, pegar uma sombrinha. E é por isso que dizem que aqui é um lugar de bom abrigo, ou seja, um lugar onde você vem, você pode relaxar, você pode curtir o visual, contemplar a natureza, e enfim, essa é a lenda que explica a origem do nome aqui do lugar. Vejam que aqui nós temos muitas árvores aqui na beira da praia do Bom Abrigo, inclusive uma ali já não está mais entre nós, uma árvore ali eu acho que ela estava já comprometida com algum comprometimento ali de bichos e de podridão, etc. Ela acabou sendo cortada pela prefeitura porque estava oferecendo risco ali aos passantes. Infelizmente uma árvore é menos, mas é melhor assim. Então as pessoas vêm aqui desde sempre, há muito tempo, meus amigos, que as pessoas vêm aqui na Praia do Bom Abrigo. Saiba que antigamente, lá pelas décadas de 40, 50, não existiam as praias do norte da ilha e do sul da ilha como nós conhecemos hoje. As praias lá de Canasvieiras, Jurerê, Cachoeira do Bom Jesus, o sul da ilha, o Campeche, Armação, Pântano do Sul. E por que que não existia? Não é que não existia, é que não havia estradas para chegar lá. Então as pessoas aqui de Florianópolis que gostavam de praia, que gostavam de tomar um banho de mar, elas vinham todas aqui para o continente, aqui para o Bom Abrigo, para a Praia do Meio, para a Praia da Saudade, ali pertinho em Coqueiros, para a Praia do Abraão. E, enfim, na época era o que tinha à disposição. Com o passar do tempo, com o advento das estradas que levam hoje ao sul da ilha e ao norte da ilha, as pessoas acabaram preferindo ir para lá, porque são praias que acabaram ganhando mais estrutura, praias maiores, praias com melhores ondas, etc.
Por isso que aqueles balneários acabaram hoje se desenvolvendo e são a potência que são. E a região continental acabou esquecida, ao menos para as pessoas que queriam tomar simplesmente um banho de mar. Olha que bonito ali esse lugar, né? Imagino que pertença àquele condomínio. Umas choupanas ali, provavelmente umas churrasqueiras, áreas de convivência, um belo gramado. Que visual, hein, meus amigos? Imagine que privilégio que é morar aqui no Bom Abrigo. Você levantar de manhã, você ter a visão dessas pedras, você ter a visão aqui desta ilha, essa pequena ilha que é a Ilha das Conchas, que já apareceu aqui no canal JG Voando com Drone. Eu fiz um vídeo lá da beira-mar de São José, que veio até aqui a Ilha das Conchas, que nada mais é do que um punhado de pedras aí, um pouco de vegetação. Vejam que ali tem bastantes pássaros ali, aqueles passarinhos que ficam ali tomando sol, esperando uma chance de pegar um peixinho. Então, a Praia do Bom Abrigo, meus amigos, hoje em dia, ela, infelizmente, ela é imprópria para banho. Toda essa região aí, toda essa região de mar aqui, ela tem poluição e realmente não pode mais ser usada para diversão, para banho. Vejam aquela faixinha de areia ali em cima à esquerda, aquela ali é outra praia, aquela é a Praia do Abraão. Ali eu nunca fui, nunca filmei, é preciso colocá-la na agenda aqui para um dia ir lá fazer um vídeo. A nossa prainha de que estamos falando está lá em cima à direita da imagem, é atrás daquele prédio, é a Praia do Bom Abrigo. Então, como eu estava dizendo, realmente hoje não dá mais para tomar banho aqui. A gente até vê de vez em quando algumas pessoas ali, algumas crianças, sobretudo no verão, nos dias mais quentes, a pessoa se arrisca ali, mas tem placa dizendo que é imprópria. E esse é o único ponto negativo que eu posso falar aqui sobre a Praia do Bom Abrigo. Ela tem aproximadamente 300 metros de extensão e hoje em dia ela é mais conhecida porque ali tem restaurantes, tem a galeteria, o Galeto da Mama, tem um belo café, que é o Orla Café, tem mais um barzinho ali, bem na beirinha da praia. Então as pessoas vêm aqui para curtir, para olhar o visual, para ficar contemplando a natureza, contemplando as pedras, olhando as gaivotas pescando. Muitas pessoas vêm almoçar ali na região de Coqueiros, em Itaguaçu, naqueles belos restaurantes que tem ali na Orla também, e depois as pessoas vêm aqui para dar uma olhada no mar. É realmente um lugar de paz, um lugar de contemplação. Tem ali também quadra de esporte, tem um belo passeio público, uma bela vista, né, meus amigos? Vejam que aqui da região do Bom Abrigo, você consegue ver o Centro Histórico de São José, que já apareceu num vídeo aqui do canal. Você consegue ver a beira-mar de São José, que também já apareceu aqui várias vezes. Você consegue ver a Pedra Branca, lá ao longe. Pedra Branca que, como eu sempre falo, é visível de grande parte aqui da Grande Florianópolis. Em qualquer lugar, quase que você está aqui na Grande Florianópolis, você consegue ver ao longe a Pedra Branca. Então, tudo de bom. Um lugar bacana, um lugar bucólico, um lugar cheio de paz. Você pode ir ali levar a sua cesta de piquenique, levar as suas bebidas, o seu suquinho, a sua cervejinha, a sua Coca-Cola, sentar ali e ficar de boas olhando para o mar. Só isso já vale o passeio, só isso já é um belo programa. Mas um belo programa, meus amigos, é ver essas imagens. E eu quero, então, agradecer a cada um de vocês que assistiu esse vídeo até aqui. Quero reiterar o convite para que você se inscreva aqui no canal, ajude a fortalecer o canal JG Voando com Drone, para que você também prestigie os demais vídeos aqui do canal, prestigie o meu trabalho. E, enfim, quero agradecer de coração a cada um de vocês que tem sido parceiros aqui do canal JG Voando com Drone. É isso aí, meus amigos. Vou deixar mais algumas imagens e você vai curtir este visual Pedra Branca lá no fundo. Curtir esse visual até o final desse vídeo. Muito obrigado a todos, um grande abraço e até mais. Tchau, tchau!